que somos dependentes, pequenos e carentes, que abraçam e perdoa. É bom lembrar que somos imperfeitos, não temos o direito de julgar o nosso irmão. É bom lembrar que temos de ser um com o outro, ajudar, tirar do poço se de repente alguém cair. Pois nessa vida é cheia de altos e baixos, de vitórias e fracassos, para quem quer competir. O mandamento que Jesus nos ensinou foi que Ele nos amou.